look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão, minha gente? Bom dia, como vocês puderam ver, né, pelo título do vídeo. Estamos indo agora comprar o berço do nosso baby João Miguel. Estou muito, muito feliz, mega ansiosa. Já tenho o berço em mente, tá, gente? Qual que eu quero? Ele é lindo, já vou dizendo pra vocês que é lindo. Mas vamos estar tomando banho pra gente ir pro shopping. Como vocês viram, né, iniciamos o dia hoje comendo um bolinho de milho. Gente, tava uma delícia, viu? Comi quase metade do bolo, não vou mentir. É, eu amo, gente, bolo de milho, bolo de leite. É um dos meus preferidos, sabe? Gosto bastante mesmo. E é isso, gente. Estamos indo agora comprar o berço do nosso baby, João Miguel. Tô muito feliz. Olha só o tamanho da minha barriga. Tá enorme, né, minha gente? Ó, é toda hora, viu? Ele se mexendo. Ele se mexe muito. Eu tenho sentido muita azia, gente, ultimamente. Tô muito feliz, sabe? Tô amando essa fase. Sempre foi um sonho meu, né, ser mamãe, e sou muito grata a Deus por Deus ter realizado esse sonho. E claro que eu vou levar vocês conosco, né, gente, vocês fazem parte disso daqui, de tudo isso que a gente vem conquistando, que a gente vem conseguindo realizar, né. Então, pra quem é novo e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, tá bom? Já vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo, deixa aquele like topado, comenta que a gente ama responder vocês, e claro, nos segue no Instagram. Sempre que dá, a gente tá sempre postando o nosso dia a dia por lá. E pra quem é novo e não sabe, seja muito bem-vindo. O Mozão também tem um canal no YouTube. O link do canal dele tá aqui abaixo do vídeo. É só vocês clicarem que vai direto pro canal dele. Se inscrevam, ativem o sininho, assistam os vídeos. Tem vários vídeos legais comigo, com a Inha. E deixa aquele like, comentem também, tá bom? E é isso, né, gente? Vamos embora comprar o berço do nosso bebezinho. Meus amores, olha só, acabamos de chegar no shopping, vamos ver se agora sim a gente compra, né, o bercinho do baby. Estamos muito, muito ansiosos. A gente viu que tem uma loja aqui, a gente veio pro shopping Guararapes, né, amor? É. A gente vai na Futurista, que tem carrinho Moisés, tem berço, tem roupa, tudo pra criança. A gente só vai procurar porque faz tempo que a gente veio aqui, ó, nesse shopping. E a gente nem sabia que tinha a Futurista aqui, né? Aí pesquisando no Instagram, a gente viu que tem aqui e tem no centro. E como a gente já tava querendo vir no shopping, né, pra passear, então a gente já vai aproveitar. Faz os dois. E faz os dois, né, amor? Olha o berço pra gente comprar. E passeia. E passeia também. Essa poltrona tá de quanto? R$ 1.099. Olha que lindo esse berço. Gente, olha só. Viemos dar uma olhadinha aqui, ó, no preço do carrinho Moisés. A gente tá dando uma olhadinha nesse aqui, ó, da Galzerando. Ele tá de R$ 1.350,97 à vista ou no cartão. Dividem até 10 vezes, ó, de R$ 135,97. E ele é lindo, tá vendo? Ó, tem ele na cor preta e tem ele também na cor cappuccino.
E o bom é que ele é Moisés. Então fica muito bom pra colocar o baby. Até pra passear, né, amor? A roda é grande. A gente também tava dando uma olhadinha nos preços das banheiras. Ó, aí tem assim também, que é o tradicional da Burigoto. Já vem com assento. Eu gostei da banheira. Já tava dando uma olhadinha também na banheira, ó. Legal, zerânio. Essa bege, né? E o bom é que já vem a banheira com o trocador. Tem ela assim também, ó. Só a banheira. Tá de R$270,97. Aí eu tô na dúvida entre a preta e essa daqui, ó. Tipo um cappuccino. Tá vendo? Lindo esse daqui também. E aí, amor? Preto? Pois. Tu acha? Esse daqui é bonito, amor. Muito bonito mesmo. Ó. Você pode acoplar o bebê com o corpo aqui, né? Isso. Não usa com ele todo. Coloca aqui, amor, no isso. Carrinho. Aí sai só. Fica bem melhor. É porque eu não acho que eu tô sem nenhum bebê conforto da Calvelão. Deixa eu ver. É lindo demais, amor. Ó, gente, os bercinhos. Daqui a pouco eu mostro pra vocês os berços. Menino do céu, é lindo, né, amor? Eu tô sem nenhum da Calvelão. Mas você comprando um da Calvelão, esse daqui não acopla aí não. Mas deixa só pra dar uma ideia. E é quanto o bebê conforto? Oi? É quanto? O bebê conforto ele tá saindo a 460. E 520 tá 460, mas a gente tá sem nenhum. Você vai vendo que acoplar aqui. Cadê? Aí vai andar com ele assim, né? Porque esse não é adequado pra isso. Certo. Ó, oh, gente, esse berço que lindo. Na cor cinza, tá vendo? Ó, quarto completo. About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Gente, olha só, deixa eu mostrar pra vocês agora os berços, né? Eu amei esse daqui, ó. Ele é lindo. É um cinza bem escuro, puxado por azul. Aí tem a cômoda, né? Como eu mostrei pra vocês. E eu já tava dando uma olhadinha, minha gente, na poltrona, sim. Essa daqui tá de R$749,99, ou seja, R$750. Ela foi ver se conseguiu um descontinho bom, porque qualquer coisa eu já levo ela também, né, minha gente? Ó, tô louca por uma poltrona. E eu vi muita gente falando, né? Facilita muito a vida da mãezinha. Então, eu tô dando uma olhada, né, amor? Aí, aqui, ó, a banheira Tibum da Burigoto, que é linda, amor. Essa daqui, ó, é branco com dourado. É lindo, tá vendo? Vai combinar super também com o quarto. Tá de 599. 5%, moça? Certo. Esse daqui é o bercinho, ó, que eu já tava dando uma olhadinha também. Que é branco com amadeirado, tá vendo? I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you. All the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah,
lindo esse kitzinho berço aqui de ursinho. Mim príncipe. Olha que lindo. Isso aqui é uma cama, amor, que se coloca do lado do bercinho. Que muitas mães colocam quando o quarto tem espaço. A coisa mais linda, né, ó? Não é? Só que aberta, né? Do lado. É muito bonito. Menina, a pessoa fica apaixonada. E o que dá a beleza nos berços é o kit berço. Você pode reparar. A beleza todinha é o kit berço. Olha esse, que lindo, amor. Tem mocinho. Justamente o tema do quarto do baby, né? Tá de R$509,97. A cortininha tá de R$239,97, ó. É lindo demais. Tem até o abajur, amor. É que lindo. R$229,99. E ainda parcelinha até 10 vezes. Tem o kitzinho higiene. Aí aqui estão os ninhos. Os ninhos estão de quanto? Tá sem preço, né, amor? Os ninhos. Meus amores, olha só, hoje já é outro dia, apareci aqui pra dizer pra vocês que sim, gente, já compramos, tá? O berço do Baby João Miguel. Estou muito, muito feliz. É, o berço que a gente comprou na internet mesmo, a gente tentou pegar lá na loja, porém não tinha o modelo que eu queria um modelo de berço com captonê, que eu acho a coisa mais linda, minha gente, lembra muito, né? Realeza, príncipe, princesa. Então a gente já efetuou a compra, tá? Deu um prazo de 15 dias pra entregar, 15 dias úteis, né? Como eu ainda estou de 7 meses, então dá tempo chegar e o baby não tem nascido, tá, minha gente? Mas é isso, compramos o berço, é a coisa mais linda, gente, eu tô tão feliz, espero que seja igual, né? Mas eu vi muita gente falando super bem dele, então agora é só aguardar mesmo, né? Damos uma olhadinha também no carrinho Moisés, como vocês viram, né? Porém, gente, tava muito caro. Então, a gente resolveu, pelo menos, não comprar por enquanto, né? Possa ser que a gente mude de ideia? Possa ser que a gente mude de ideia. Mas a gente preferiu dar preferência mesmo à banheira com trocador, né? Muita gente tava dizendo, Dai, compra uma banheira com trocador e que tenha suporte, porque vai facilitar muito na hora que você estiver dando banho, na hora que você for trocar o baby, porque você não tem que abaixar muito. Então, a gente vai dar preferência à banheira, né, gente? Porque é uma coisa que eu vou usar bastante, né, no dia a dia. E o carrinho Moisés eu queria pra colocar aqui do lado da cama, né? Porque a gente não é de sair muito também, então é uma coisa que não vai ter muita utilidade, né? Pelo menos eu tô pensando, né, gente? Possa ser que eu mude de ideia, possa ser. Mas, por enquanto, a gente já comprou o berço, tá? Tô muito, muito feliz mesmo, gente. Mega ansiosa pra chegar, pra gente começar a montar, né? O quarto já tá todo pronto, só tá faltando mesmo o berço, né? O guarda-roupa já veio a cômoda também, só tava faltando mesmo o berço, então a gente já comprou. Agora é só aguardar ele chegar. E ele é lindo, minha gente. Ele é branco, tá? Eu já vou dizendo pra vocês, ele é branco. Muita gente me deu a dica de comprar ele branco. Porque ia combinar, né, gente, com o quarto e não ia ficar tanta informação. Então, eu resolvi comprar na cor branca mesmo. Então, agora é só aguardar chegar. E eu tô muito feliz, né, gente? Mega ansiosa pra começar a decorar, né? Porque já comprei algumas coisinhas de decoração, viu, minha gente, pro quarto do baby. Já comprei, tô só aguardando chegar. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!